43 horas acordado. E se é cachorro magro fitness, sem carteira assinada. E se é cachorro magro business, meu mano Michael Douglas. E aí galera, beleza? Urso Super Gamer na área, trazendo pra vocês ETS2. Vamos perder uma partida aqui, senão vai tomar multa. Ih, caramba, já fechou o sinal. E hoje galera, eu tô mostrando de novo esse mod aqui, porque aquela gameplay que eu gravei não ficou legal. Eu tô falando de baixo, aqui, porque já são mais de meia noite aqui em casa. E esperar o sinalzinho abrir aqui, e eu bati na câmera de novo. Eba, que beleza. E eu tô mostrando esse caminhão aqui de novo, porque aquela gameplay ficou muito ruim. E eu decidi trazer de novo aqui, só com umas rodadinhas diferentes e tal. E também um mod de carga, que bastante gente tá vendo aí, que é umas cargas muito grandes e muito pesadas às vezes, tem algumas. Então só vou confirmar aqui, pegar a carga. É aquela grandona ali mesmo, já dá pra ver ali. Não vou esconder nada não. E simples. A parte de aqui, ó. Só no G27 só. Eu e meu mano G27. Trocar uns volantes. Trocar o volante daqui a uns dias dele. Ensinar como é que se estaciona aqui, ó. Cacete. Aí só, peguei. Vambora. Primeira. Acelerar essa bagaça aqui, que é uma viagem muito comprida. 333 km, ferrou. Uma carguinha dessa aqui, ó. Aí fode com tudo. Olha lá, ó. Fazer a curvinha aberta e tapinha. Acelera, trem. Cacete, só sinal fechado. O negócio é esperar, né? Fazer o quê? Olha os caras passando de baixo. Oh. Tem que parar da pedágio. Aí abriu o sinal. Faz que nem a mãe, Cui, coloca a calça. Meio que passa por dentro. Hein, Cui, faz que nem a mãe, coloca a câmera, a cara na frente da câmera. Pra quem não sabe, Cui é meu irmão, beleza? Então, não estranho não. Ai que bosta aí. Ai. Tá calepão nesse carinho, Marcos. Mais ou menos. Mais ou menos. Eu bosta. Começo uma bosta. O resto tá tudo certo. Eu acho que vocês não vão escutar nada aí não, aí tá resmungando comigo. Também? Vai gravar meia-noite o bagulho. Esse famoso urbado ao vivo. Ar vivo. Tá gravando. Põe na tela. Caraca, olha lá. Não dá pra ver o caminhão. Eita pega, eita pega. Aqui não passa, não passa. Ainda bem que é reto. Ih, você vai trancar aqui mesmo, tio? É de dirigir aqui, Cui? É, vai bater, é, vai bater.
Não bateu. Ah, não bate não, Andrei. Eita, bateu porra. Que eu acho que bate. Nossa, onde você tá? O guarda-rei tá embaixo do, do caminhão. O guarda-rei não pega, o guarda-rei fica embaixo. Caminhãozão filé, né, Clay? Olha lá. Só ficou meio verde por causa do bagulho de gráfico que tô usando, mas tá massa. Eita, pega. Massa é as rodinhas da carreta, filha, lá. Rodinha da carreta tem até o bagulho da Goodyear. Escritinho, lá. Ah, aqui é quebra de asa, filho. Ixi, será que passa no túnel, coi? Se não passar, não tem como passar aqui. Vai passar bem apertadinho. Parece que não passa no seu túnel, coi. É. Nossa, também os caras querem passar dentro do, da carreta. Como é que não tem que bate? Então, galera, é o seguinte. Depois dessa conversa com o meu irmão aqui, que vocês não vão entender nada, porque ele falou baixo, eu também. É... quero agradecer aí no canal. Estamos com 400 inscritos. 400. Falta 7 aí, pelas minhas contas. Falta 7. É, os vídeos de agora estão saindo meio-dia. É meio-dia, né? De segunda, quarta e sexta, meio-dia aí. Porque eu tô programando os vídeos agora, antes eu não programava. Hoje eu enviei um dia antes e tal. E os vídeos agora vão sair meio-dia certinho. Pode entrar... é, 11h59 da manhã aí, virou meio-dia, tá postado, entendeu? Então, entrem aí no canal meio-dia que vocês estão vão já ver o vídeo rapidinho aqui. E eu tô mexendo no microfone, vai fazer barulho. Aí, agora ficou melhor. É... vou fazer o sorteio no canal, já comprei até o Eurotruck. É... eu não fiz o sorteio ainda porque não tá pronto o site de sorteio lá, meu cunhado não terminou ainda. Falta pouca coisa aí. Mas se inscreva no canal, galera, pra ficar por dentro aí das notícias. E quando eu for fazer o sorteio, eu vou anunciar aqui e na minha fanpage lá, que vai estar aí na descrição também. Sempre tá em todos os vídeos, tá? Minha fanpage. E agora eu me ferrei. Vou ter que descer aqui. Ah, não. Se fosse passar reto era mais difícil. É fácil carregar essa carga aqui, galera. Mole, mole. Quem fala que é difícil é a Nub nesse jogo. Mole, mole carregar uma carguinha dessa. Besteira. Então, quando eu tiver pronto o bagulho do sorteio, eu vou estar fazendo um vídeo aí certinho explicando como que tem que ser. E já se inscreva aí e tal, pra você. Pra você não perder aí esse sorteio que vai tá. Vou estar sorteando o Eurotruck aí, né? Como vocês. Não sei se alguém já sabe, mas vou estar sorteando o Eurotruck aí pra galera curtir aí também junto. E possivelmente, galera, também vou estar postando mais vídeo aí de Eurotruck online. É só ajeitar os comboios aí com os moleques e tal. Se você quer fazer um comboio junto aí qualquer dia desse, adiciona no Skype aí, vai estar aí na descrição. Tá aí, Steam, Skype, adiciona aí que a gente conversa qualquer dia desse aí e grava um vídeo. Beleza? Aqui ferrou.
Pegamos um combo aqui de container. Da frente ele também é container. Eu não vou poder apodar. Descendo a banguela aqui, ó. Na marcha. Ai, ai, viagenzinha comprida, com uma carga comprida e muitos deveres a seguir. O que que eu tenho que falar mais? Vamos ver. Lembrando, eu tô falando baixo porque já é mais de meia-noite aqui em casa. E se eu tomar uma bronca, eu tô ferrado. Entendeu? Então eu vou falar, continuar falando baixo. Se você não tá entendendo, eu vou meter na edição. Deixa no comentário aí se tá filha falando assim. Eu sei se vai tá ruim ou não, mas pra mim tanto faz. Mas quando a gente bebeu logo fica cada vez mais. Putz, eu cantei Naldo agora. Tô ferrado. Posso me suicidar. Cantei Naldo, cara. Naldo. Naldo, cara. Naldo. Aí vambora. Faz a curvinha aberta aqui, ó. Acho que deu pra passar certinho, né? Deu. Então, galera, tô vendo aí, pensando as coisas assim no canal. Qual carga vocês acham melhor aí? A carga grande dessa aqui ou a carga só umas skin muito louco e tal? Deixa nos comentários qual você prefere, a skin ou a carga editada. E daí eu vou tá vendo aqui e tal, daí eu procuro uns mods muito loucos. E caminhões, preferências, deixem aí seus pedidos que eu vou estar possivelmente achando aqui e vou estar gravando um vídeo com eles. Olha lá, ó. Soltar no banguelão. Tá no banguelão. Soltei na manguela e vai embora. Caminhão bom. Galera, eu não sei se vocês gostam ou não, mas desse mapinha ali no canto ali, ó. Esse mesmo aí, do jogo mesmo, não o GPS do caminhão. Eu não sei se vocês gostam dele. Vai se ferrar, não vai fechar não. Não vai fechar, eu vou passar antes. Filha da mãe! Bloqueou meu caminhão, como assim? Ah, se ferrar, rapaz. Que bosta. Achei que passava, achei que era igual ao GTA. O GTA foi bravo, hein? Eita, pega. Achei que era igual ao GTA, que você passa varado nos caminhão ou nas cancela e tal. Lá o Xenon, ó. Tá no Xenon. Boa, moleque. Vambora aí. Nessa troca de marcha. Engraçado, até agora não veio nenhum caminhão. Ou nenhum carro na contramão aqui. Na minha contramão. Na outra pista. Que eu tô andando assim toda hora. E pedal G27, tá andando. Tá vivo. Eu tô trocando a posição da câmera de vez em quando, galera. Não sei se vocês perceberam aí. Mas de vez em quando eu troco a câmera aqui de lugar. Tô ajeitando cada vez mais e tal. Eu quero saber a opinião de vocês. Qual jeito vocês preferem? Do lado esquerdo ou do lado direito? Mostrando os pedais. Mostrando os pedais aqui vai ser difícil. Tem uma impressora bem no meu pé. Puta impressora aqui debaixo da rack. E a cachorra deu que latir agora. Ei, filho de uma égua. Batendo seu dono, você vai ver só. Acho que é a briga lá no bar. Que cacete, hein?
Parou? Acabou? Tem mais? Beleza, conversa aí com o povo então. Acabou? Posso gravar? Então beleza. Não? Posso gravar agora? Vai falar mais? Um pouquinho? Dá tchau então. Fala tchau pro povo. Aí, beleza. Então voltamos aqui depois de um. E, mas já falei pra você não falar mais, Kira. Será que contra nós nosso primeiro desafio? Não. Continua sendo fácil. Então, galera, links aqui na descrição. Link da carga na descrição aí. Do download do caminhão também vai estar aí. Eu fiz um vídeo passado agora. Eu fiz um vídeo com esse caminhão. Mas só que eu não curti. Eu dei um corte lá no Action que eu tava gravando. Dei um corte lá no vídeo. Que eu bati agora aqui. Ó. Passando por cima do caminhão, cara. Deu um corte lá no vídeo do Action, então eu fiquei sem uma parte do vídeo. Mas é isso aí, eu tô gravando com o Fraps agora. Fraps, Fraps, como é que vocês quiserem chamar aí. Eu vou pegar o Action original aí, eu tava com o Piratão mesmo. Eu vou pegar o Action original, só esperar receber aqui, tal. Não do YouTube, né, claro. Do YouTube ainda não recebo. Por enquanto. Quem sabe mais tarde. Vamos trocar de marcha, senão não anda. Vamos, fi, vamos, fi. Ó. Eita, caminhão, carro. Nem tinha visto. Eu acho que teve briga no bar, só pode. De vez em quando acontece isso. É o carrinho passando, ó. Vai lá, caralho. Vovó, sou eu, não é a Regiane não, tá? Envelope, ó. Verde e azul. Pegando remédio pra minha avó, olha. Acho que vocês escutaram essa. E bati, caralho. Podia ter uns carrezinhos, uns caminhãozinho, carro, uns Uno Mille, como batedor aqui do caminhão, né? Que era filé. Esse mod. Deixar a luz acesa? Não, eu vou. A hora que eu passar aqui de novo, eu apago. Toma o remédio, tá? Vai passar mesmo? É. Esse cara nem é corajoso, hein? Passa por baixo da carreta. Você tá roncando o bicho aí, ó. Caminhãozinho que sobe ladeira, hein? Ixi, esse caminhãozinho é louco demais, galera. Então, tamo aí com 20 minutos de vídeo. Então, falta aí 50, 60 km. E daqui a pouco eu tomo uma bronca.
Lá, ó. Paredão da cidade. Acelera, caminhãozinho, pra gente acabar logo isso aqui. Sinalzinho de luz brabo. Não precisa abastecer, nem quero. Ai, ai. Robson. Caminhãozinho que anda, hein? Minha mãe perguntando quem tava saindo, caralho. Ei, pedal de 27, jogar você fora. Trocar esse volante do G27 aqui, ó. Trocar ele. Colocar um de corrida. Colocar um da Volvo aqui, ó. Achei que ia pular. Ai, ai. Então, galera, lembrando aí, deixa aquele like, compartilha e se inscreva no canal para estar recebendo os vídeos, entendeu? Só para lembrar aí mesmo, que é a mesma baboseira de sempre. Mas é isso aí, galera, com seu like, seu compartilhamento, você ajuda bastante o canal mesmo a crescer e cada vez mais vídeos melhores, como vocês sabem. Cada vez mais aí, agradecendo vocês, que vocês fazem o canal, tá sempre isso mesmo. Já sabem de qual é isso que eu falo quase todo vídeo. Isso. O filho de uma égua vem e bate no meu caminhão ainda. Aí, vou fazer a curvinha um pouquinho aberta aqui, ó. Tem dano na carga? Ixi, 100% na carga já. Vai entregar por entregar mesmo. Que droga. Por isso que é ruim carregar isso aqui. Porque qualquer coisinha ele bate e tal. Você perde muito dano. Você ganha muito dano quando você bate. Só relar em alguma coisa você ganha muito dano. Falta quilômetro, eu tenho cheat engine mesmo, não tem nada não. Bateu. Não. Beleza, não bati na curva. Aí sim. Agora bati. Vamos, um caminhãozinho mega. Ah, ninguém mandou ele ficar atrás. Ainda bem que não ficou parado ali que deu tempo de sinal abrir. Vamos fazer a curvinha aqui, ó. Essa curvinha aqui, chegar lá na empresa, nem vi o que é que eu tô carregando. Um big tank, 35 toneladas, pra pá, self-line, 18 mil, mas não vou ganhar quase nada. Eita, apertei F1. Mais uma pracinha pra fazer. Eita, pega. Não, mãe.
Bom, galera, deixa aí nos comentários algum jogo que vocês querem que eu jogue. Porque eu tô meio sem ideia aí pra gravar jogo. Eu tenho bastante jogo, mas eu queria saber a opinião de vocês aí. Qualquer jogo, qualquer tipo de jogo aí que vocês gostem. Deixa eu ver, não tem que ter aqui. Não. Qualquer tipo de jogo que vocês gostem aí, deixa aí nos comentários. Eu vou estar lendo. É, alguém pediu um Once, OMSI, alguma vez, mas eu não consegui achar um jogo. Eu não consegui achar aí, tal, pra me testar. O que eu consegui, ele não tinha os carros, né, a cidade. Então, se você quer assistir ver um vídeo aí de um jogo massa, deixa o nome aí, talvez deixe um link aí pra me baixar também. Que já ajuda bastante. Porque eu não posso ficar comprando, né, também. Não sou um monarca da vida, né? Pega o caminhão. Agora vai. Vai buzinar pra mãe, filho de uma égua. E agora, como é que vai ser isso aqui? Aí. Então, galera, esse aqui foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, inscreva no canal. E não se esqueça de compartilhar esse vídeo que vai estar ajudando muito aí nas redes sociais, beleza? Então, assista o último vídeo, clica aqui nesse quadradinho aqui muito louco. Eu vou desligar aqui o jogo. Beleza? Então, clica aqui no quadradinho muito lindinho que eu tô deixando aqui, que você vai estar assistindo o último vídeo. Então, fique com Deus. Tchau!